Isso, comprei uma gaiola de passarinho, certo? Pra me fazer a proteção da hélice, certo? E cortei aqui com a esmerilhadeira. Vai dar certinho pra fazer a proteção da hélice do aerobarco. Aí, galera, a ideia é essa, né? Desmanchei uma gaiola de passarinho, né? Eu particularmente não gosto de passarinho preso, não. Então achei uma serventia melhor para essa gaiola. A ideia é essa aí, tá vendo? Vou fazer um furo aqui para encaixar essa ponta, dobrar. Então vou fazer uma tarraxa aqui para poder remover, né? E o resto aqui, ó. Vou ver se eu consigo ajeitar isso aqui e colocar aqui. Proteção total da hélice. Aí, galera, a ideia é essa aí, ó. Fazer um suporte aqui daqui pra cá. Pra prender esse que eu vou cortar. Cortar. Esse aqui tá atravessado aqui, tá vendo? E o aerobarco tá sendo feito com gaiola de passarinho, resto de borrachado de alumínio, tubo de PVC, né? Esse fundo aqui eu abri um tubo de 100 e dei uma moldada nele, certo? Colocar a porquinha aqui. Isso dá pra vocês verem, peso do barco sem motor, ESC e bateria, certo? Dois quilos, 125 gramas.